Você é muito bonita. Igualzinho a avó falava. Só que um pouco mais alta. Falava? Angra, eu não sinto nossa energia aqui. Mesmo Serra Grande estando dotada de energia, tudo isso aqui some. Sim.
Mas não é tão simples quanto você pensa, Inara. Existe algo aqui na vila que nós duas não conhecemos. Eu sinto. E eu vou descobrir. Eu sei onde você pode começar a procurar. Corre um boato aqui na vila de um bicho... Eu não sei explicar direito, mas tem magia envolvida. E eu sei quem pode falar mais sobre isso. Ô, de casa! Ô, de casa! Quem é? Aqui é a casa da Dona Maria. Quem é? Ô, Dona Maria, eu acabei de chegar na vila e ouvi falar muito bem da senhora. Inclusive de uma lenda que a senhora conta e eu queria muito ouvir. Juro que não vou tomar muito do seu tempo. Ah, sim, pode entrar. Essa história que eu vou contar é a história que a minha mãe contava, que eu ouvia do meu avô, a história de um menino pretinho da beira d'água. Eu estava ali pescando na beira de um rio, debaixo de um pé de árvore no poço sombrio. Naquele momento me deu um arrepio. Quando eu olhei para a água, ela se abriu. Apareceu um negro na cor de carvão, sorrindo igual a assombração. Esse negro de quem fala é o negro d'água afamado, que vive num poço muito tempo encantado, fazendo assombração. Ali ninguém pega camarão. Eu aqui já peguei peixe, enchi sacos e sacolas. Meus filhos em casa choram. Valei-me, eu vou-me embora. Há muito tempo, eu protejo os rios e toda a água doce de Serra Grande. No começo, tudo era tranquilo. As pessoas conviviam em harmonia e cuidavam da natureza. Mas o tempo passou.
A ambição cegou os homens e cada vez menos as pessoas se importavam com a natureza. Eu fiquei muito triste, furioso. Comecei a assombrar aqueles que desrespeitavam as águas. Tudo para protegê-las. Mas as pessoas não entenderam. E hoje me consideram um monstro. Mas você é diferente. Você se importa com as águas tanto quanto eu. Desde quando você nasceu, as águas desse rio se alegraram. Eu já sabia que esse era seu destino. Está traçado em seu nome. Eu finalmente entendi a razão da vovó me mandar para a Serra Grande. Está tudo tão claro. A criatura ao qual você mencionou, o Nego d'Água, não é nada do que pensam. Não deve ser temido, e sim respeitado. Ele procura proteger as águas deste lugar. Ao encontrá-lo e conhecê-lo melhor, cumpro meu propósito, meu destino. Contudo, não posso deixar de sentir que recai sobre suas mãos a responsabilidade de mostrar a essas pessoas a verdade. Este lugar está embriagado de energias vinda de todas as direções. Só basta usá-las. Com amor, Inara. Música.